Eu vou passar a palavra agora para a Aline, que é a grande fã do filme Duna e que vai defender as 10 categorias em que ele está indicado. Muito bom, nota 3, né? Não, eu tô aqui com o papel de defender Duna, porque, né, na conversa com os meus colegas aqui, eu percebi que esse filme vai ser abacalhado nessa live, né? Então, e eu gostei de Duna. Ele tá em sexto lugar na minha preferência aqui nesses 10. Mas eu gosto bastante do filme, viu? Eu gostei bastante de vários indicados aqui. Mas eu acho que ele é um filme que ele causa um impacto, ele traz uma experiência. Eu sinto que a força do filme e também o problema dele tá um pouco no que o Villeneuve falou aí, né? Ele estava tão apaixonado pelo livro, ele queria ser tão fiel a ele, que ele é bastante fiel, ele traz tudo isso pela metade, né? Porque ele não consegue fazer o filme inteiro. Então, foi essa experiência interessante e mega frustrante no final do filme, que deixa um sentimento muito ruim, é uma coisa incompleta. Mas ele vai ganhar, já ganhou prêmios, entendeu? Vai sair com o maior número de estatuetas dessa premiação, eu tenho certeza. E é por isso que ele é um bom filme. Lucas, o que dizer de Duna? Muita areia, né? Muita areia. Tem uma minhoca gigante lá. Minhocas enormes, né? Não nos interprete mal, mas eu acho que é um filme tecnicamente incrível. O Denis Villeneuve, inclusive adoro falar o nome dele, Denis Villeneuve, né? O biquinho, é um grande diretor. Mas é aquele filme que a gente discutiu bastante também, a Aline tentando defender e tal. Eu super entendo quem ama o filme, mas assim, é um filme de introdução, né? É um filme que, assim como o meu caro amigo Formiga falou, o último ato parece o início de um novo filme, de uma nova história que acaba, né? Então eu acho que ele cumpre bem um papel em introduzir os conceitos ali, mas narrativamente, desenvolvimento de personagem e cenas que realmente tragam uma experiência cinematográfica marcante, pra mim faltou um pouco, sabe? Espero que na parte 2 a gente consiga tapar esses buraquinhos aí, né? Que a primeira parte deixou a sensação. Formiga, me explique uma coisa. A gente fica assistindo esse filme, passa 2 horas e 40 e parece que aquilo lá poderia ter sido resumidinho assim, talvez num curta-metragem? O que você acha, Formiga? De 10 minutos. Porque é isso, né, cara? A experiência de ver Duna me lembrou da minha adolescência. É um filme muito bonito, mas sem conteúdo. Assim como eu era na adolescência. É tanto diálogo expositivo, você tem lá o nosso amigo Timóteo, e aí o Timóteo conversa com o Aquaman, não, cara, ser um piloto é assim, depois o Timóteo fala com o pai dele, aí o pai dele fala não sei o quê, é sempre um cara falando pro outro, é o Josh Brolin lá falando, mas o povo de Duna é brutal, mostra que eles são brutais, não, é sempre um falando com o outro o tempo todo, aonde que tem, qual é o gênero que isso é permitido, aonde tanto diálogo expositivo é permitido? No musical. No musical você pode expor dessa forma, olha como a família Madrigal é encantada e ela tem esse poder e o outro tem esse poder. No musical isso é permitido, agora num filme dramático não. O Duna é um musical sem música. E quem dançou nessa história foi quem assistiu. Na verdade, a música que tem, que é a trilha sonora, essa é maravilhosa. Que faz a diferença. Mas é aí que tá, gente. Olha o impacto do som, do visual do filme. Isso realmente é maravilhoso. A gente é engolido ali no cinema. Acontece. 2 horas e 40 pra gente começar a entender essa história. Nossa senhora, não, cara. Aline, pra gente encerrar, Duna, e a versão de 84, você que inclusive fez um vídeo no seu canal sobre isso. O que que rolou e por que que essa é tão melhor do que aquela? Cara, foi um misto de coisas. Eu não sei se o David Lynch era o cara pra fazer essa adaptação, sabe? Eu
amo David Lynch, mas era uma adaptação que ele tentou dar a linha dele, né? Tentou trazer o olhar dele, o estúdio tentou trazer o olhar dele, as outras pessoas envolvidas tentaram, ficou uma bagunça, o Lynch não conseguiu fazer nada, o estúdio não fez também o que ele queria, os efeitos, sabe? Acabou o dinheiro, daí eles não tinham mais o que fazer. E assim, e tentaram comprimir, e fazer um único filme de 2 horas e pouquinho para contar a história desse livro grandioso do Frank Herbert, e não deu certo. Então, 2 horas e 40, isso aí, gente, parte 1, parte 2. Não, inclusive é um livro que influenciou várias outras obras, sim, de ficção científica ao longo da história, inclusive o nosso querido Guerra nas Estrelas, né, Star Wars, o Game of Thrones também bebe um pouco ali dessa obra. Então, quer dizer, não tinha uma obra à altura desse livro, né? E eu acho que agora tá sendo entregue, sim. Duna é difícil, gente. Duna é difícil. É tão difícil que... Até é difícil achar fã, né? A pessoa que mais gosta de Duna botou em sexto. Mas tem muito fã. Tem muito fã. Mas tem.